junto com a família. Vomitaram o trem. Estão indo para Capitão, no Expresso do Além. E uma mina passando mal, vagabundo esperando na lei. De repente veio um caldo infernal, vomitaram no trem. Aquele caldo fermentão começou a azedar. O pessoal não aguentou, começaram a vomitar. Vomitar o trem é uma chama chacrão. Um pedaço de carne e um pedaço de ferro. Vomitar o trem, vomitar o trem, vomitar o trem. O trem chegou na Capitão. Perguntaram o que que tem. Todo mundo passando mal. Foi vomitado no trem. Vomitar no trem. Ela chama chacrão. O trem aqui de casa. O trem aqui veio. Vomitar no trem. Alô, som, ei, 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 som, mais, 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 ei, ei, som, ei, ei, ah, ah. Tá. Alô, eu sempre sonhei um dia ter o poder. Pensei até em ser rei ou um poderoso senhor. Mas agora eu decidi, vou ser um ditador. Eu sempre sonhei um dia ter poder. Pensei até em ser rei ou poderoso senhor. Mas agora eu decidi, vou ser um ditador. Mas agora eu decidi, vou ser um ditador. Quero ser o pior de todos, o mais malvado, o mais perverso. Vou dominar o mundo inteiro, pegar em todo o universo. Vou dominar o mundo inteiro, quem sabe todo o universo. Salva a princesa, guardei meu quartel, do castelo encantado. Papo dono, me lava na fogueira, e acha do Mickey, será inflamado. Thank you.
agente secreto. Tão secreto que não sei quem sou. A minha agência é tão secreta que não sei qual ela é. Alguns acham que me faltam parafusos, mas sei onde estão. Estão no meu microfilme! Yeah.
país completo. Estrada em caminho pro Brasil, aquele país. Cada quarta prova, e só tem carnaval. Futebol e samba, o país de joga. Tem de moleque, hoje ainda. Toca discoteca, isso para a Yogi. Foi uma praga forte, ele pretende. Uma chega de morte. O navio era só um porto. Johnny tá pra lá de morto. Johnny! Da luta.
1988, três operários foram assassinados durante uma greve na Companhia Siderúrgica Nacional, em Volta Redonda do Rio de Janeiro. Na CSN, Companhia Siderúrgica Nacional. Naquela época nós fizemos essa música em homenagem a esses três camaradas, aos fuzilados na CSN. Plástico com cordinhas de elástico.
Mostra o que você aprendeu na escola. Mostra, mostra. Até no fundo aí, presta atenção. O cara tá mostrando que ele aprendeu a tocar. Olha que bonito. Tô triste que não te deram atenção. O camarada Capitão Caverna entrou numa escolinha de Zabumba Psicodélica. Sim, só. De novo, fala assim, ó. Assim, assim, ó. Assim, assim. E, diante da nossa total pobreza, passamos na Fundação Casa, antiga VEBEM, e contratamos do PCC o grande capitão, capitão não, é comandante, El Cacá, que na verdade é o comandante Carlos, que é o único filho da mãe que sabe tocar na banda. E ele está ensinando a gente a tocar bosta nova. Mostra como toca bosta nova. Eu aprendi a tocar na Fundação Casa. Mas pra esse número eu preciso de silêncio absoluto. Você no fundo para de respirar que ele vai tocar agora. Para de respirar que você tá desafinando a guitarra. Olha que coisa mais linda, magia de graça. Ela menina que vem e que passa falando. Yeah.
Páscoa. Daí me falaram que o coelhinho botava o vinho de chocolate. Daí eu fiquei observando e vi os coelhinhos botando as bolinhas. E eu experimentei e não tinha gosto de chocolate. Naquele momento eu percebi que eu estava sendo enganado pelo sistema capitalista, pelo imperialismo estadunidense. E eu sei que o coelhinho da Páscoa é amiguinho do Papai Noel. E eu não gosto nem do coelhinho da Páscoa, nem do Papai Noel. Eu tô revoltado. Papai Noel, filho da puta! We'll be right back.
nosso primeiro álbum, Anarquia Oi. La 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 la
Thank you.
trocar o fraldão geriátrico e tomar uma cerveja. A gente já volta. Todos vocês, logicamente. E aproveitar aqui e agradecer ao Júnior, que se ele também não tivesse se manifestado, nada disso teria acontecido. Então, muito obrigado ao Júnior e a todos vocês, velho. E hoje, rapaziada, eu fui à tarde lá no programa Balanço do Rock. Estavam algumas bandas que até tocaram aqui antes. E parabéns aqui pra Belém, a cena punk forte aqui. Parabéns pra vocês aí. Só alegria. Vamos continuar com o rock and roll aí.
Quem é tão gostoso, solta um arrego. Vai de casa, tá maluco. Solta um par de treino de vídeo. Não aguento mais essa posição. É que quero viver uma decomposição. Políticos burgueses que de dois em dois anos mendigam os nossos votos. Vou fazer cocô. Mamãe mandar
o showzinho já acabou. Tá na hora de nadar. A roupa brilha na cama, chega no outro ponto. Esse travesseiro de fumito. Essa roda brilha na cama. É garoto forte, é bacana. É garoto forte, é bonito. Esse travesseiro de fumito. Essa roda brilha na cama. É garoto forte, é bacana. É garoto forte, é bonito. Ah, muito bonito, esse é o travesseiro de fugito.